Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Hoje o estádio está totalmente em preto e azul, como a gente esperava. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Vai ser a segunda vez. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Escanteio. A metida de bola para frente. O Napoli está com essa sequência bem apertada de partidas, né? Jogar mais de uma vez por semana sempre leva ao cansaço, às contusões, né? Pois é, você precisa fazer um rodízio, turnover, para usar um termo bonito, que beleza, né? Para evitar tantas lesões, tantas contusões e o cara ficar meio com a cabeça embotada, né? De muita coisa nela e pouco futebol nos pés. É lateral. Brozovic. Partiu com a bola em direção ao gol. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão, é o último aviso. Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? Não é pra bater nelas, tá bom? É pra chutar bolas, senão você vai ser expulso. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio pra poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. O Napoli não perdeu nenhum dos últimos 5 jogos saindo de casa. Eriksen inverteu o lado da jogada. Nenhum dos times tomou a iniciativa ainda. Meteu a bola pra frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu um bico nela lá pra frente. Sanchez foi incluído. Essa aí foi falta. Recebe no Capu. Chegou na marcação e recuperou a bola. A Inter de Milão chega aqui hoje depois de um empate suado em 2-2. Recebe Callejon. Zielinski. Sanchez. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Candreva ficou com a bola na tentativa da enfiada. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Zielinski. Milik. A metida de bola. Callejon. Foi lá no chão, no canto. Essa bola rasteira dificulta a vida do goleiro. Bateu muito bem, quase fez. Ah.
Chutão pra frente. Chegou bem, recuperou a bola. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Alan! Olha a batida, olha o chute! É agora, gol! Napoli inaugura o marcador. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. Está aberto o placar. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Candreva. Ele mandou a bola para frente. Está em boa posição. Meteu o bico nela, o goleiro. Retomaram a bola na hora. Martínez. A metida de bola pela direita. Tentou o drible, mas foi desarmado. Olha o lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Abriu o jogo pela ponta. Mandou por cima. Martínez. Fabián Ruiz. Brozovic fez o lançamento para frente. Brozovic desarmou o adversário e saiu com ela. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Ele vai deixando o campo depois da expulsão. É só levantar a cabeça, acertar o pé. Como é que pode errar um cruzamento desse? O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O cruzamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. Por enquanto, 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O Napoli vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Candreva. Godin. Jogou na frente para ver o que dá. Lá vem o passe pelo alto. Insigne. Deixou para trás a defesa. Olha o cruzamento. Brozovic. De Vrij. Godin. Brozovic. Jogou a bola lá para frente. Candreva.
Insigne. Recuperou a bola de novo. Eriksen. Foi bem no lance e fez o corte. Meteu ali pela direita. Candreva. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Mertens. Mertens tentou a metida de bola. O goleirão mandou lá pra frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Passe pra frente. Abriu o jogo lá na direita. Candreva. Candreva cruza. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Eriksen. Devri. Meteu a bola pra frente. Abriu ali pela direita. Martínez. Abriu o jogo lá na direita. A Inter de Milão colocou o sangue novo em campo. Jogou a bola lá pra frente. Mertens. Zielinski. Mertens. E ele chegou ali pra tomar conta, hein? Insigne pra fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for, porque não dá pra perder esse gol, não. A defesa tira o perigo dali. Deu um bico nela, lá pra frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Zielinski vai mandar a bola direto para o ataque. Zielinski vai se mandando ali pelo lado direito. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Jogou na frente para ver o que dá. Mertens. Godin. Devri. Eriksen. Sanchez. Olha o drible. E ele consegue o desarme. Alguém precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Zielinski no cruzamento. O treinador, o Dalai Lama, todo mundo fica irritado com esse lance. Tanta gente na área e o cara cruza errado, pô. Mertens. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Recebe Lukaku. Vem o passe. Recebeu a bola sem marcação. Lá vem o tiro. Mas
mais um chute. Acabou o jogo. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Uma grande vitória, principalmente se a gente levar em conta que o time terminou o jogo com menos de 11 jogadores. É a típica vitória para guardar nos olhos, no coração e na... Olá, meus amigos! Sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim! Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Apita o árbitro e começa a partida. Vai ser a segunda vez que eles se enfrentam nesse campeonato. Zielinski. Alan. O Napoli dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Subiu alto e tocou de cabeça. Opa! Que cabeçada foi essa, hein? Que beleza! Meteu a bola pra frente. Inverteu o lado da jogada. Chegou bem, recuperou a bola. E ele chega bem para acabar com o ataque. A Lazio é o time que mais marcou na liga. São formidáveis na frente do gol. Fez a inversão do jogo. Calejón. Insigne.
o Napoli. Não vai querer saber de problemas de disciplina agora. Ninguém quer mais suspensões. Savic fez o lançamento para frente. Correia. O juiz acaba dando uma falta. Metida de bola ali para o companheiro. Immobile. Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que está o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelo... Chutou! Limpou a área ali atrás. Parolo teve participação naquele gol que colocou o time na frente no jogo passado. A virada de jogo. Ficaram tocando a bola, mas não tiveram objetividade. E a defesa deu um jeito de afastar o perigo. Vem o passe. É só ele, cara a cara. Lá vem a bomba. Fez tudo certinho, só faltou o gol. A defesa deu mole, o cara foi chegando e quase fez um belo gol. Lulic fez a inversão do jogo e ainda no 0-0. Fabián Ruiz abriu pela esquerda. Lá vem Alan. Recebe Calejón. Ele avança, ninguém segura. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Está tentando chegar à linha de fundo. Ih, que lugar de perder a bola. A batida. Pegou mal demais. De onde ele estava, tinha de fazer melhor que isso, né? É um lance para apagar da fita. Este é Radu. Meteu o bico nela, o goleiro. Recebe Mertens. Savic. Insigne. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Meteu ali pela esquerda. Insigne tentou a metida de bola. Lulic jogou na frente para ver o que dá. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mertens, a metida de bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Lulic inverteu o lado da jogada. Savic arriscou, olha a chance. Defendeu o goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Savic bateu o escanteio curto demais. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola.
Benzinha. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. O primeiro tempo está encerrado aqui no estádio. É isso que a gente gosta de ver, duas equipes ofensivas, tentando jogar bem, jogar bonito, indo para cima, foi um festival de futebol. Não saiu gol, mas todos os outros números, todas as outras estatísticas mostram que foi uma partida muito boa. Ainda não há gols no jogo, vamos para a segunda etapa. Bola rola de novo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Lulic. Ele continua com a bola apesar da marcação. Desarmou o adversário e saiu com ela. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Que adianta ficar com a bola sem o mínimo de objetividade? Alásio tem que agradecer ao treinador, hein, pelo resultado anterior. Gosto de treinador que vai para o jogo, é ousado e sabe que o jogo é o risco. É o que ele está fazendo muito bem. Calejón. Jogou a bola lá para frente. Abriu o jogo pela ponta. Driblou, boa jogada. Saltou e tocou de cabeça. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. O Napoli, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Calejón. Mertens. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Fez a inversão do jogo. Lulic. Mandou a bola pro ataque. Botou para correr. Ele chegou por ali para limpar o lance. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão de jogo também. Só faltou acertar o passe. Mário Rui. Arrancou pela esquerda. Deixou o marcador da saudade. Insinha, bola para ele na lateral. Mertens. E ele chegou ali para mais uma vez. Defendeu o homem à parede. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. A bola saiu. Lulic. Alan. A metida de bola para frente. Insigne. Mertens. Lançamento por entre a defesa. Alan! Defendeu bem o goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem.
defesa está bem armada ali, não vai passar nada desse jeito. Mário Rui. E a bola chegou nele. E o time parte em contra-ataque. Já estamos no segundo tempo e ninguém inaugurou o placar. Será que isso vai mudar? Meteu um bico nela, lá pra frente. Lulic. A virada de jogo. Recebe em Sinha. Calerón procurou alguém ali na frente. Insigne! Foi lá no chão, no canto. Se vai no gol, não tinha jeito pro goleiro. Foi um belo tiro rasteiro. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Fez a inversão do jogo. Correia. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. Chegou na marcação e recuperou a bola. Olhou e cortou essa bola. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Essa aí foi falta. E acaba arrumando a casa ali atrás. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil. Vem a batida! Golaço! Uma pintura! Gol! E que golaço, meus amigos! Uma pancada, um chute fortíssimo. Ainda não nasceu um goleiro para defender esse chute. Que bomba, que gol! Eles estão ganhando. Será que vão conseguir segurar o resultado? Lucas. Correia. Passe por cima. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Fim do jogo. Depois de uma derrota como essa, tem alguém que pode lamentar alguma coisa? Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. O time tinha a torcida a favor, o gramado, a casa, só não teve o placar. Ficou muito nervoso e acabou perdendo o jogo, mesmo na condição de mandante. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo. E com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.
Olá pessoal, bem-vindos à nossa transmissão. Como vocês podem ver, está caindo muita água do céu agora e deve continuar a cair durante toda a partida. Mesmo com essa chuvarada, a torcida não se acomodou e veio em bom número para o estádio apoiar o seu time. A gente vê daqui de cima poucos lugares vazios. A gente espera que o calor da arquibancada contagie os jogadores e o jogo seja bem movimentado. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Milik mandou a bola ali pela esquerda. Babacar. Lá vem o contra-ataque. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Fauzi Gulan deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Lançamento longo para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cruzou para... Por cima, subiu! Defendeu! O homem é uma parede! Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Calerón lançou para frente. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Alan! Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Um pouco de sorte é fundamental na vida e no futebol. A jogada foi muito boa, o tiro também, mas pegou na trave. O Napoli dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Metida de bola ali para o companheiro. Tentou o passe. Se passa, seria perigo, hein? Mas não passou. Jogou na frente para ver o que dá. Mandou a bola para o ataque. O Napoli deve estar bem preocupado com essa pilha de jogos, né? É um atrás do outro. Pois é, não dá nem tempo para descansar. E uma contusão pode acontecer, outra suspensão, enfim. A pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. O treinador foi muito criticado depois do resultado passado. Até o filho da minha mãe sabia que não ia dar certo. E foi o que aconteceu. Ele errou demais e o resultado a gente viu aqui. Babacar recebeu o passe. O juiz acaba apitando uma falta. Essa aí foi falta. Está em boa posição. Apareceu bem na hora. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Está armado o contra-ataque. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Opa! Chutou! Acertou na trave! Tem jogador em boa posição no ataque.
lugar de perder a bola. A metida de bola ali para o companheiro. Ele estava esperto no lance, hein? Mandou para a zona de perigo. Vai tentar o lançamento. Acabou errando, meu Deus. Engula, está de volta ao time titular depois de algum tempo. Milik. Callejon. A metida de bola. Foi bem na defesa, foi muito bem. Meteu o bico nela o goleiro. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Chegou bem, recuperou a bola. O time conseguiu o contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vamos para o jogo. E a bola rola novamente com 0 a 0 ainda no placar. Mertens. Goulin. Fez o simples e afastou o perigo. Coleguinhas, o cara joga no seu time, vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado, tá permitido. Mertens! Sai pela esquerda, raspando a trave adversária. Caramba, essa passou bem perto. Saiu por centímetros. O Napoli está tentando acertar as coisas depois de uma derrota apertada. Meteu a bola para frente. Fabián Ruiz. Alan fez o lançamento para frente. Babacar. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mertens. E o time perde a bola no ataque. Para mim, a falta foi bem clara. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Mandou um chute! E a bola chegou nele! Lá vem ele, pela esquerda! Lançamento por entre a defesa. Bola enfiada entre a marcação. Jogou a bola lá pra frente.
posição é boa. Embula. Tá querendo chegar perto da área. Vem o passe. Olha só, que grande insigne. Pegou a rebatida. Essa assustou, hein? Quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Insigne. E ele perdeu o domínio da bola. A metida de bola para frente. Passe para frente. Mertens. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Ele está tentando achar um espaço. Mertens foi titular no jogo passado. Passe para frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Insigne! Bela defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Despachou lá pra frente. Meteu o bico lá pra frente. Quem gosta de futebol ofensivo, ou mesmo gosta de futebol, certamente não gostou muito desse jogo, não. Viu? Procurou alguém ali na frente. O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. A metida de bola. Fabián Ruiz. Cruzamento de Fabián Ruiz. Ih, rapaz, agora ganhou por cima de cabeça. Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O técnico muda duas vezes pra dar uma chacoalhada no time. Será que ele vai só mudar nomes ou vai mudar números também, hein, meu Deus? Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Chegou na marcação e recuperou a bola. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? Fim do jogo. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Algum comentário sobre a partida de hoje? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas...
Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. E o jogo já começou. E a defesa afasta o perigo. O Torino deve estar bem preocupado com essa pilha de jogos, né? É um atrás do outro. Pois é, não dá nem tempo para descansar. E uma contusão pode acontecer, outra suspensão, enfim. A pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. Bom. Zaza se posiciona para receber. Fabián Ruiz. Alan. Chutão para frente. Galevão. Nessa o goleiro só olhou. Não dava para ele, não. Se vai pro gol, entra. O goleiro não ia chegar nessa bola, não. Ansaldi. O Napoli entrou em campo com o pé no acelerador, hein? Bom, finalizações não estão faltando, meu Deus. Estão dominando. Zaza! Defendeu o goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Mandou um balão lá pra frente. E ele consegue o desarme. Milik. Milik. Zielinski. A metida de bola. Olha ela lá, vem vindo pro meio da área. Está de volta ao time titular depois de algum tempo. Ainda sem gols até aqui. Malcuiti. Milik. Calejón procurou alguém ali na frente. Jogou para... Chegou de cabeça! Tirou, chutou! Defendeu! Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de jogar. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Isso. Quase meia hora de jogo. Meteu um bico nela, lá pra frente. E ele chega bem pra acabar com o ataque. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. A defesa conseguiu afastar. E o time consegue conter o avanço do adversário. Ansaldi estava na zaga na partida anterior. E está jogando aqui pela ala. Verde.
Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Toque pelo alto. Fabián Ruiz. Errou o passe, a bola ficou fácil com o goleiro. Isso. Milik. Passe pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Calegon. Grande defesa do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Opa, tirou dali do jeito que deu. Alan. Recebe Calegon. Parede. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Por cima, subiu. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Conseguiu afastar o perigo. Milik está impedido, bandeira marcou. Mandou lá pro ataque. Mandou a bola pro ataque. Tava bem ali, tomou a bola. Isso. O árbitro apita fim do primeiro tempo. O Napoli terminou muito bem o primeiro tempo. Se mantiver esse pique, pode conseguir uma grande vitória. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. O árbitro e o segundo tempo começa. Começa o segundo tempo e até agora nada de gols. Metida de bola ali pro companheiro. Vai tentar entrar na área. Calejón fez o lançamento para frente. O Torino defendeu seu técnico depois da rodada passada. Não faltaram críticas às decisões que ele tomou na partida. Até o filho da minha mãe sabia que não ia dar certo. E foi o que aconteceu. Ele errou demais e o resultado a gente viu, cara. Isso. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Fez a inversão do jogo. Ele mandou a bola pra frente. Verdi. Bola pra fora. Meu Deus, os dois times estão apanhando da bola. Vem o passe. A posição é muito boa. Mertens. Tentou o passe. Insigne. Que defesa! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Do jeito que deu, ele rebateu. Goulin. Zielinski. Recebe Mertens. Olha a batida. Meteu a bola pra frente. E eles ligaram o contra-ataque. Zaza. E ele perdeu o domínio da bola.
É, ele chegou cometendo a falta. Meteu ali pela esquerda. Agora mandou a bomba. Callejón. Olha o lançamento. Insigne. Desarmou a diva. Lá vem a batida. Leite vai mandar a bola direto para o ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Mertens. Abriu ali pela direita. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Recebeu em boa posição. Abriu o jogo pela esquerda. Mandou ela para frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Meite. Jogou na frente para ver o que dá. Pelote! Defesaça do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Foi direto pro gol. Opa, que beleza. Como o time está finalizando pouco, vai ver que por isso ele tentou lá de longe fazer alguma coisa. Alan. Zielinski. A metida de bola para frente. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. E agora, o que é que eu faço? Vem a batida! Gol! Toda hora é maravilhosa para fazer um gol, mas no finzinho, gol da vitória, não tem coisa melhor. Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É para quem sabe, é para quem faz. Caminho aberto. 1-0. Legal, conseguiram a vantagem. Agora a questão é segurar o placar. Iso. Eite. Bom. Zaza. A posição é boa. O Napoli está conquistando um belo resultado. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Ele fez a falta, o juiz está certo. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Zaza. Passe por cima. Foi bem na defesa, foi muito bem. Chegou. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Palmas pro time, pros jogadores, pro técnico, pra lavadeira, pra minha mãe, pra todo mundo. Parabéns!
E assim, meus amigos, vamos colocando um ponto final nas transmissões desta tarde. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco, e também a quem nos acompanhou. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.